Schwingt ja nicht von da. Schwingt ja nicht. Isso é a Gaia Torá, hein? Não. A Gaia do Pau Torá. Eu não quero nem ver. É tudo nos olhos primeiro. Oh, meu Deus! Não vem, galinha, pandai. Vigi Puma, Deus. Achtung! Inferno! Tá com medo? Ai, cuidado, meu Deus! Ai, cuidado, meu Deus! Ai, cuidado, meu Ei, opa! Teach him a prop, Arthur. Teach him a... Vai, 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 vai.